Porto de Galinhas, domingo. Vamos, como é que será que tá? Tem gente, não tem? E aí? Aqui, ó. Everson. Já. E Dana. Tá. Pegou? Também. Ah, pegou aqui. Ah. Ah, aqui minha esposa, Ana. Eita, tá ruim a imagem. Peraí, tá aqui, ó. E por causa do sol. Quer dizer, reflexo daqui, né?